Olá, saudações meteorológicas. Você sabe que eu vim para Itajaí para fazer o curso de previsão de ondas e vento. Eu vou falar agora com o Rodrigo. Ele é aqui da Rádio Univale e ele tem um programa toda sexta-feira. Eu vou falar com o Rodrigo e ele vai dizer como é que surgiu essa ideia. Eu já estou com o Rodrigo e o Rodrigo vai dizer como é que surgiu essa ideia maravilhosa de juntar o Surf Guru com a Univale. Como é que foi isso, Rodrigo? Bom, Kátia, isso foi uma... Quando eu fiz a primeira vez o curso lá em Brusque com o Sandro, que faz parte do Surf Guru, ele é responsável pelo sul-sudeste aqui do site. E aí eu tive a ideia de convidar ele para fazer um curso aqui em Itajaí. E como eu tenho o programa Longarina na Rádio Univale, a Univale tem o curso de oceanografia, a gente fui fazer a parceria com o curso, para virar justamente um curso de extensão da oceanografia aqui da Univale. O coordenador do curso, que é o professor Márcio Tamanarra, ele adorou a ideia, apoiou o projeto e virou um curso de extensão. E aí hoje a gente realizou esse curso maravilhoso para todo mundo que você fez parte, é inclusive. Isso aí. E não vai ser o primeiro, né? Vai ter mais cursos e tu disse que ainda tem mais cursos. Para quem não fez, tem uma oportunidade a mais? Isso aí. A ideia justamente com a oceanografia é fazer pelo menos duas vezes por ano. Né? Sempre em cada semestre a gente fazer o curso. Agora o próximo a gente vai programar mais para o final do ano, lá para o segundo semestre. Certo? Sempre para a galera que quer aprender mais e também para os alunos de oceanografia da Univale. E Florianópolis também vai receber o curso, acredito que agora em maio, também contando com a parceria da Univale, Surf Guru e muita coisa boa que está vindo por aí. É isso aí, quem quer fazer o curso vai ter em Florianópolis e mais aqui. Tem que ficar ligado na rádio, Univale. FM, univale.br/rádio, para quem quiser ouvir onde estiver, em qualquer lugar do mundo. E o Longarina vai ao ar todas as sextas, das 10 às 11 da noite. É isso aí, fica ligado no Rodrigo. É isso aí, galera. E na Kátia também, vocês não podem perder esse canal que é maravilhoso. É isso aí, agora a gente vai conversar com um professor que o Rodrigo conversou com ele, que é daqui da universidade, e aí surgiu tudo. O professor Márcio já está aqui comigo. Ele é professor do curso de oceanografia aqui da Univale. Professor, tu viu a importância de fazer um curso aqui? Por quê? Qual a importância? Nossa, a gente tem... Quando o Rodrigo convidou ali para fazer o curso aqui de previsão de ondas, eu fiquei bastante entusiasmado, porque é tudo que a oceanografia almeja, é uma aplicação de uma ferramenta que utilizou o conhecimento da oceanografia e a partir daí ele mostrou exatamente uma aplicação útil para toda a sociedade. Na verdade, o curso de previsão de ondas, a ferramenta que é utilizada, ela mostra exatamente o que a sociedade necessita, não só para o surf, como eu falei, mas para uma série de atividades profissionais que se utilizam desse modelo de previsão, que a partir daí se consegue reduzir esforço, reduzir recurso, reduzir gasto e ter um bom trabalho, ter um trabalho com eficiência. Então, na oceanografia, a gente depende de modelo de previsão de ondas, não só previsão de ondas, previsão de ventos, previsão de maré, previsão de diferentes situações dos ambientes naturais, e a partir daí a gente consegue trabalhar com mais eficiência. Então, assim, na área da ciência, esse tipo de curso, ele envolve todos esses aspectos, então tem uma importância bastante grande. Exatamente, eu vi, assim, o professor falou, tu falaste, que não é só o surfista que está usando, exato, o Surf Guru, né? É o cientista como vocês, é o mergulhador, é o pescador, é o navegador. Perfeito. Então isso aqui é para todo, apesar que é nosso público, acho, hoje foi surfista. É, mas eu acho que é para todos. O mais importante que eu tenho falado, não basta você ter a ferramenta, você tem que saber usar também. Eu acho que o curso mostrou isso. Abrir aquela caixa preta e dizer assim, não, vocês têm aqui uma ferramenta e a gente vai mostrar a potencialidade dela. E a partir daí, eu acho que hoje, certeza, né, que esse curso demonstrou perfeitamente que as pessoas devem realmente buscar a compreensão, buscar entender como maximizar, como maximizar o uso de ferramentas como nessa de previsão de ondas. É isso aí, obrigada, professor, obrigada por estar aqui no meu canal. Até agora nós vamos falar com o Gabriel, que é o grande idealizador do Surf Guru.
Olha, agora eu tô com um cara profissional. Oh, resolvi pegar o celular dela, colocar no tripé, roubar e fazer um blog diferente, porque hoje estamos aqui, tá já aí. Vocês viram que antes estava tremendo, eu tava com ele na mão, agora ele conseguiu um tripé, melhorou tudo. Tu és o Ravi. Sou eu mesmo, eu sou o Ravi, do programa Longarina e também do Brava Connect. E hoje estamos aqui em Itajaí, no campus da Univale, né, para o curso de previsão das ondas, ministrado pelo professor Gabriel, né, idealizador aí do site Surf Guru, com a presença do professor Márcio também. Então, o negócio foi bem gostoso. Foi muito bom. O Ravi, ele é um cara pensante, junto com o Rodrigo, eles que trouxeram o curso para cá. Me diz uma coisa, tu olha o Surf Guru para ir surfar? Todos os dias eu olho os gráficos do Surf Guru, principalmente o gráfico do Surf Guru Pro, tendo em vista que eu faço boletim das ondas diário para todos os nossos telespectadores. Muito bem. Me diz o que, que eles têm que olhar, o pessoal que está começando no surf, o que, que eles têm que olhar primeiro assim, para o Surf Guru? Primeira coisa que eles vão ter que fazer o seu cadastro. Para você ser ali um Surf Guru Pro. Fez o cadastro, você consegue receber a atualização do quê? Dos ventos, de marés, período de ondulação de uma para outra. Qual é a praia que eu resido? Qual é o tipo de vento que é o melhor tipo de vento para eu surfar na minha praia? Então, primeira coisa, vamos lá olhar os gráficos, olhar certinho. Toda a sinalização daquele surfista que já surfa no lugar, perguntar qual que é o melhor lugar para eu poder aprender a pegar onda, porque não adianta, se você não sabe surfar, não pegue uma praia brava da vida, que pode ser risco de vida mesmo. É isso aí, é a dica do Brava Connection. Eu vou colocar o Instagram dele na descrição. Segue a gente ali no YouTube também, ative o sininho, não esquece que todo dia nós estamos ali postando o boletim das ondas, informação sobre os movimentos ambientais que a gente tem aqui, principalmente contra a construção do solo criado. Opa, isso aí dá um outro vídeo. Você sabia que aqui embaixo da cidade de Itajaí é a maior baía hidrográfica do estado de Santa Catarina? Ah, não sabia disso e muita gente não sabe. Vamos fazer um vídeo sobre isso? Poderemos. Então tá combinado. Agora, o Gabriel. Você sabe que não existe homem bem-sucedido se não tiver uma grande mulher ao lado. Aqui tá ela, Regina, a esposa do Gabriel. Regina, tu viu, claro, tudo se formar, tudo acontecer, desde lá do início. Foi muita função começar esse Surf Guru? Bom, foi um trabalho, né? Um trabalho que foi galgado, foi construído com muito, muito afinco, com muita dedicação. Gabriel se dedicou bastante, sempre ao Surf Guru. E isso aí é um resultado de um esforço e de uma dedicação muito grande dele. É mérito muito dele. Que bacana. Mas eu sei que tu sempre apoiando, sempre desejando para ele o melhor. E ele deve ter ficado ausente em alguns momentos, porque o cara estuda bastante para ter criado tudo isso. Maravilhoso esse site, essa reunião lá no INPE. Isso aí teve algumas ausências, né? Isso aí tem que ter o apoio da gente, não tem? Ah, sim, eu sempre incentivei Gabriel em tudo que ele determinou-se a fazer. Então, seja no surf, seja na profissão, seja no estudo, eu sempre apoiei, eu vou sempre apoiar ele nesse sentido. Porque a realização dele é a minha realização também, né? Isso aí é lindo, eu amo. Obrigada, Regina, em nome da minha mãe. Beijo, pessoal. Beijo, valeu. Olha aí a força da mulher. Estamos começando Surf Guru TV. Brincadeira. Boa noite. Boa noite. Eu estou aqui com o Gabriel, que começou o Surf Guru. Gabriel, parabéns pela palestra de hoje. Eu amei. Ele juntou meteorologia, ele falou que era swell. Eu aprendi o que é swell, eu aprendi o que é período, eu aprendi o que é vaga, eu aprendi o espectro e tinha muita coisa de meteorologia. O Gabriel sabe muito de meteorologia também. Gabriel, o Surf Guru não é só para surfista, né? Não. Ele é também para mergulhador. Que mais? Usuários do oceano, em geral, utilizam o Surf Guru.
Até aquele cara que quer jogar frescobol na praia, você sabe o que é frescobol? Sei, sei. Eu descobri que tem um cara que usa o sulfuro para saber se a maré estava seca para jogar frescobol. Então, tem múltiplos usos. O cara que vai mergulhar, ele quer saber se o mar está flat. Então, ele vai usar o sulfuro. O que é flat? Flat? Flat é assim, ó. É aquela... Pensa em onda, isso. Aquele que a gente leva a criançada. Então, se eu quero levar os meus pequenos para brincar, eu tenho que ver o mar tá flat, eu vou para a praia com as crianças. Mas o surfista não vai gostar. Não. O surfista não vai. O surfista vai para o outro lado. O mar tá flat, ele vai para o outro lado. Vai fazer outra coisa, consertar a prancha. É isso mas aí. Não vai se falar. Quanto tempo tem o surf guru? Vai completar 18 anos. Ele vai... É fazer maioridade. 18 anos e vocês têm parceria com o INPE, né? Tem um pesquisador, um cientista lá, que é oceanógrafo. Oceanógrafo, ele é doutor, né? E hoje ele trabalha no CPTEC, é o André Lanfé. E aí, André? André, eu te quero aqui, como diz. Estou imitando lá o apresentador, quero falar com ele também. Então, vocês fizeram uma parceria e vocês criaram a parte do software que tem dentro do site. Então, a gente conseguiu instalar um modelo de ondas, né, do WaveWatch, com ajuda, com a grande ajuda do André. Né? Ele tem uma cabeça muito evoluída nessa área e foi uma peça fundamental para a gente poder fazer com que o modelo rodasse dentro dos computadores do software. Então, você vê que o Surf Guru, ele não é uma brincadeira para quem quer surfar. Ele tem ciência, ele tem gente que estuda e é um site sério. Não é brincadeira. Obrigada, Gabriel. Disponha. Adorei. E vai ter outros cursos em Florianópolis e também aqui em Itajaí, na Univale. Até!